Action Cam Explorer Elite 4K da Elephone. Vem ver comigo? Vamos a esse unboxing. Vários itens que já chegaram também. Mas chegou a Action Cam Explorer Elite da Elephone. Uma câmera que promete filmar em 4K, mas é 4K, salvo engano, a 124 frames. Mas ela filma em 1080p a 60 frames. Então, pelo preço, cerca de R$180. E de vários itens que tem aqui dentro, vale muito a pena. Vamos com a nossa knife do CSGO. Aqui assim. Vem com essa aqui. Qual que é a grande sacada dessa câmera? Ela vem com vários itens, que só os itens, cerca de R$60 que vamos gastar para comprar. Vamos com volta, ó. Puxar aqui, devagarinho. Tá aqui. Ela vem separadinha em dois compartimentos. Vamos ver aqui. Vem todos esses itens, caixas para colocar em guidão de moto, bicicleta, um adaptador, mais outro adaptador, uma carcaçazinha para colocar, dá até para colocar em tripé, muito bom. Clips, o seu cabo para carregar, mais outro item, cerca de 20 itens, cabo de aço para segurar, mais outro adaptador, enfim, vários itens. E a Action Cam já vem na sua caixinha à prova d'água, de até 30 metros, segundo o fabricante. E aqui está. Vale muito a pena. Vou colocar filmagens dela no final. Vamos ter algumas filmagens. Ela filma em 1080p a 2K,5 e 4K. E filma a 720 com 120 frames. Então faz um slow motion até bacana. Certo? Até aqui é bem leve, ela vem presa na sua caixa box à prova d'água, que é muito bem feita, que também vem no kit, que a gente vê que é de graça. E aqui a nossa Action Cam, ela não vem com bateria, né? Mas vamos carregá-la e no final do vídeo, no final desse unboxing, eu volto os vídeos gravados com ela. Muito simples, muito bonita e muito leve. Vale a pena. Action. Aqui, deixa eu tentar colocar aqui de novo. Aqui. E aí. Certo? Action Cam Elite 4K. Vale muito a pena. Quem não tem dinheiro com a GoPro, compra uma câmera dessa com o seu sensor Sony de 12 megapixels, uma CPU NTK 96660, 170% de ângulo de vídeo e filma em 4K. Certo? Nós temos na cor dourada e preta. Essa eu escolhi preta, né? Vamos fazer vários vídeos e vamos colocar aí no final para a gente poder ver. Valeu?
Dá um like. Obrigado. Até mais. Valeu. Tirou o alvo. Com ela.